Boa tarde, gente. Estamos aqui, né, no meu quintal. Verdade. Para gravar um pequeno vídeo. Graças a Deus, estamos todo mundo com saúde. Primeiramente, Deus. Segundo, né, a nossa saúde. Terceiro, meus inscritos. Isso. Estão se inscrevendo na gente, deixando seu joinha, seu like. E tudo de bom para vocês. Que Deus abençoe. E vamos dar continuidade a um vídeo aqui, né? Isso. Pra ô, mãe, eu tava vendo aqui um comentário aqui de uma inscrita, de uma seguidora nossa. Thaís Cristina, ela estava perguntando quantas vezes deve regar a estarquia da roseira quando você faz. Eu não sei se é regar a roseira ou se é regar a estarquia dela na areia. Não, se ela estiver na chuva, não parece nem ela regar, né? Verdade. Mas se ela estiver num lugar de sombra, todo dia você tem que regar. Isso. Mas, todo dia, né? É, e a estarquia? Sim. É a estarquia mesmo, é? A estarquia na areia. Agora que for a roseira, dentro do balde, estiver no lugar de sombra, você rega um dia sim e outro não. Então, mas enquanto você vê se for a roseira para fazer a mudinha, você vê que a terra, a areia está molhada, não precisa regar, né, mãe? Não precisa regar mais, né? É. Agora com 3 dias ou com 4, que você vê que está seca, aí você rega. Isso. Mas se você é só você mexer um pouquinho com o dedo, né, mãe? Se precisar. Se tiver molhadinha, não carece regar. Agora, se tocar com o dedo, se ela estiver seca, tem que regar. Verdade. Para ela, né? Enraizar. É. Agora, verdade. Se for no lugar de sombra também, que ela ficar seca, regue também. Isso. Porque ela não vai enraizar sem regar, né? É. Ela só vai regar, só vai se enraizar quando ela estiver molhada. Enquanto ela não estiver molhada, ela não, ninguém. Aqui, acho que a gente deixou mais ou menos 2 meses, não foi, mãe? Foi. Deixou mais ou menos 2 meses. Menos de 2 meses a gente foi. Foi. E também a gente viu que não foi 100%, né, mãe? 100% não foi todas, né? É, mas tem casos que às vezes ela chega quase todas estar aqui enraizada, né, mãe? Enraizada. É verdade. Verdade. E aqui vamos dar continuidade, né? Isso, é. Agradecer ao Papai do Céu por mais esse vídeo, né? Graças a Deus. Estão com saúde, né? Nossos parentes. E eu ofereço também paz, saúde, felicidade para meus inscritos, né? Verdade. E um abraço bem forte e verde também. Desculpa aí o vento, se estiver fazendo, né, zoada tá na câmera. O vento, fazendo muito frio, isso. Mas graças a Deus tá fazendo só hoje. Porque agora, esse mês de agosto é todo assim, só o vento, né, mãe? Estou aqui na minha bancada, em cima dos meus, né, do pote da água. Isso. Eu fiz aqui que não tinha onde botar, mas eu fiz. E aqui eu quero estar mostrando a vocês aqui o chifre de viado. Chifre de viado, né? Que ela ganhou foi do professor e tá até pra gente ir lá, né? É. Ninguém sabe, mas a gente na casa dele, né? Aí tem aqui, ela pegou, botou aqui, ó. Aí aqui eu achei que ele tava numa sombra muito. Ele tá muito, mãe. Muito grande, foi, mãe? Foi. Aí aqui, mãe, já pegou, botou ele na carqueira. E eu achei que o sol queimou alguma folhinha dele, foi, mãe? Queimou essa aqui, ó. Aonde ele tá? Aí aqui, ó, já botou na carqueira, ó. Essa folha aqui, que nem vocês. Teve, né? Os inscritos nossos dizem que as folhas dele tava com esse semente para cima, né? Ele aí a senhora procurou o canto dele, já tá assim, com a sementinha para baixo. Só tá faltando essa daí, ó. Aqui, ó. Essa daqui não tem como ela voltar. A gente bota ela para lá e ela volta. Ela volta novamente. Eu vou botar aqui, ó, para vocês verem, ó. É. Vocês verem. E as outras tá tudo. Ó, aqui, ó. E se for forçar muito, ela quebra, né, mãe? Aí a gente não quer isso. É. Aí também que aqui também, né, mãe? Aqui, ó, essa aqui é a partezinha da semente. Uma polêmica. É, quando dá um vento, né, cai, nasce nas madeiras e alguma coisa lá, né? Onde ela vai, né? É. E aqui eu vou apresentar pra vocês essa daqui, né? Que eu tenho vários pés dela, tá aqui linda e maravilhosa. Que ela bota uma florzinha roxinha bem, né? Bem linda. Tá aqui, tem uma orca, né? Uma orca. Aqui tem esse pé. Verdade. Tá linda e maravilhosa. Tá linda. É porque tá um pouco distante, eu vou chegar aí mais perto, viu? Sim. Eu vou aqui, ó, por baixo aqui. Cadê meu gato que tava aqui? Ele não tava pulou aqui, não foi? Pulou pra cima. Já pulou, foi? Foi. O meu gato preto. Preto e branco. Meu Botafogo. E a gente também botou o apelido nele de doidinho. Olha a caqueirinha, nas caqueirinhas pequenininhas, como ela fica. É. Olha a flor dela aqui. Tá e ela aqui, tá num local aqui quase de sombra, de né? De sombra, é. Aí, mas tá lindo e maravilhoso. Porque aqui agora não tá pegando quase sombra, né? É, tá aqui. Esse aqui, mãe, eu não sei. Vão deixar nos comentários aí. Eu não sei se ela é uma espécie de aloe. É muito linda. Ou se é eu sou apaixonada. Eu não sei, eu acho que deve ser o tipo de aloe ela, né? É. Olha aqui.
Sim, vários pés. E só lembrando que essas não estão à venda, né, mãe? Agora, né? Agora não, porque eu tô fazendo muda, né? É, isso aqui é para a mãe deixar crescer e fazer muda e produzir ela bastante. Aí tá um lindo e maravilhoso. Para poder vender para vocês, né? Pezinho bem miúdo que eu boto dentro da caqueira, né? Isso. Quando eu penso que tá pequena, tá grande assim, ó. Verdade. E essa daqui na fruticultura é cara. É. Não é baratinho, não. É, muito. Aqui, outra aqui. O assento de sogra. Comprei bem miudinho, que nem tu visse. Não foi? Quantos anos já a senhora tem ele aqui? Ah, não faz ano, não. Fiquei muito fazer, faz um ano que eu comprei ele, né? Eu sei. E tá aqui lindo e maravilhoso. Tá crescendo, né? É cada espinho. É cada espinho. Quem sentar aqui dentro, aqui em cima. Eu vou comprar um desse pra minha sogra. Tá vendo? Ah, Maria, se ela rir, Cleide, tá vai ver esse vídeo. Que vai dizer, compra pra tua mãe. É. Mas tá lindo e eu gosto dele. É brincadeira, viu, tá gente? Bonitinho. Eu gosto de brincar, né, mãe? É. Mas é mesmo o nome dela na assento de sogra? É, tá bonitinha. Crescendo. É. Aí... outro, deixa e eu ver aqui, outro tem, aqui. Tem dessa aqui, ó. Também é como tá lindinho. É. Né? Muito linda ela. É muito lindinho. Mas também essa já tem bastante dele, né, mãe? Aí. Uhum. Aqui. Tem desse daqui, tá o pé, tá lindo e maravilhoso. Esse daqui também é lindo, né? Isso, olha essa crássula capitela da senhora que tá ali no porquinho, no porquinho. Mas é linda também, meu filho. Venha pra cá, Severina. Bota esse mais gostar as suas plantas. Essa é a orelha de burro novinha, né? A orelha de burro, é. Vou apresentar a minha panela de fazer café. Linda e maravilhosa. Essa panela de café. Bonito, um pezinho bem miudinho, tá aqui. Tá, tô apaixonada. A chaleira do bule de café. A chaleirinha. Tá vendo? Tá vendo aí? Que foi da boneca da minha neta. Aí ela me deu e eu plantei aqui. Mãe, eu acho que eu vou deixar essa profissão de Zotube. Eita. Pra ser cantor. Arrasar os corações aí pro Brasil inteiro. E aqui tá meu poitinho. É pra bonita, aqui. Bonitinho essa do vaso. Olha aqui, que nem pra vocês, gente. Aqui, ó. Que essa crássula capitela, ela fica bem vermelha, né? Vermelhinha, mas tá na sombra. Aqui, ó. Porque tá o tempo frio aqui agora. É. Muito frio, calor do brejo, né, mãe? É. Olha aqui como ela ficou bem verdinha. E ela tá verdinha e crescendo, né? Tá isso, dentro. Verdade. Qual é o nome dela, mãe? É, Crássula. Crássula. Capitela. Verdade. E ela tá precisada de terra. Nossa, tá reparando se ela tá dodói, é? É. Tá não acho que tá não, tá? Tá não, tá boa. Com essas folhinhas aqui, né? Mas não tá não, é tá por não. Causa que é assim mesmo. Vou botar aqui a folhinha. Olha como isso. Ela tá linda. Essa semana eu vou botar terra nela, né? Isso. Que ela tá precisando de terra, que ela tá bem funda a terra dela. Eita, vento gostoso, e é? E aqui tá meu ave coitinho. Maria. Ela. Não é? Aqui, ó. Esse aqui é alface diamante, né? Por dia, né? Olha, é isso aqui aí. Pronto, esse daqui. Tá é aqui alface dentro? Diamante que tá no pipirrum de Gabriela, né? Que Gabriela me deu. Uhum. Tá ficando bonita agora, viu? Isso. É, e uma que eu tô achando engraçada aqui, mãe, é esse. É. Mas é bonito. É o Barba de Ré. Eu vou deixar o bichinho aqui que eu tô com pena dele, por causa que tá por aqui apregado pro Ki também, ó. É. Tá vendo que uma Barba de Ré tá tomando conta? Ô mãe, a senhora percebeu que já tá nascendo também um pezinho de orquídea no meio dele? Mas não é, tá ficando interessante esse pezinho aí, viu? Que eu botei nessa. E frente. Aqui, ó, tá uma orquídea. Essa é com pôr de parece mesmo, é a pingo de ouro, né? Pronto. Olha e aqui, tem ó. Vários bubinhos dela que tá por ali, ó. Verdade. E tem essa daí também, daí de baixo, ó. Repara, ali amarelinha. Tá essa aqui? Também. Aí, a outra. A de onde? Aqui, ó. Essa aqui, tá, né? Sim, essa daí tá bonitinha, viu? E tem vários pendão pra sair. E essa... Ah, sair. Rapaz, que tá aqui. Sim, olha. Gente, tá aqui. Olha, tá em cima. Tá vendo como eu sou os artistas? É, tá muito os artistas de Gravatá, Pernambuco, Mandacaru, Sumirim. Olha esse. Cachipó, viu, que te faz, viu? Foi ele que fez, hein? Cachipó, e eu vou fazer de novo outro vídeo, né, mãe? Ensinando de novo. Fazer, ensinando novamente. Isso, verdade. É, e vamos aqui. Também pra mim. Olha, a Bromélis. Olha aqui. A Bromélis tá aqui, ó, é, mãe. Bromélis. Essa Bromélis foi da onde? Que eu trouxe do sítio. Da do casa sítio. Do meu tio, foi. Uhum. Olha aqui, também. É, tá a... lindo e maravilhoso. Essa é o que? É o felodendro, né? É, felodendro. Olha. É. Tá vendo como ela tá bonita? É lindinho. Parece que, se não se eu me engane,
Você deixa aí no comentário, se eu não estiver errado. Parece que é o filho dentro do Brasil, né? Pronto, é, parece que é. É, não sei. Mas não. Tá, eu não tenho bonito, certeza, né? É. Porque eu, pra decorar nome de planta, sou meio difícil. E aqui daqui já tem um cachorro. Isso aqui é mais outro pé de orquídea pendão, né? É. Que na verdade mesmo eu não conhecia o nome. E aqui tá saindo. Olha aqui. Né, mãe? Uhum. Eu não conhecia o nome, a gente chamava o que lá no sítio? Era orquídea, orquídea de pendão, pendão, né? Era. Mas aqui só que ela saiu. Tem outro nome, né? É. E tem, ó, e vários pendãozinhos saindo. É, olha aqui, ó. E outro, olha aqui. É linda, viu? Olha aqui. Olha pra aí, como já tá cheio de ó. Ele já tá, ó. Lá na frente. Ó. Eita. Tá, tá brebote. Tá, olha aqui, olha. E aqui também tá fazendo. Outro também. Olha, gente, eu sou apaixonada por essas coisas. Eu, quando eu vejo as coisinhas lindas e maravilhosas dessas, sabe que Deus faz todo detalhe, faz vermelho, faz amarelinho, faz de toda cor, né? Verdade. A gente tem que se lembrar que Deus existe e Deus é maravilhoso. E aqui a gente tá movendo, né? Isso. Esse pendãozinho miudinho, ó, tá toda enraizada. Olha, a flores da bregone. Da bigonha também. Né, tá mãe? Muito lindo, é. Flores da Brigune. E aqui tá meus pés de rosa, que tá isso. Por aqui por atrás. Verdade. Né? É. Né, mãe? É, é verdade. Né, mãe? É. E aqui tá outra qualidade, lindo, verdade, maravilhoso. É. Olha, aqui tá, tem muita flor aqui dentro. Aí. Tudo lindo, maravilhoso, maravilhoso e lindo. É. E tá por aqui, né? É, é verdade. E aqui meu pezinho de planta também, que tá muito lindo. Mas vai oferecer também? É. Vamos encerrando esse vídeo, pronto, né? Pronto. Vamos encerrando por aqui, né? Isso. Esse vídeo. Dizer a vocês muito obrigado. Que Deus abençoe, né? Vão lá no Instagram Joãozinho35, no nosso canal. Mete o dedo pra cima. Mete joinha pra cima, né? Fala no isso, verdade. Tudo de bom pra vocês. Que Deus abençoe. Muito obrigado. Fique com Deus e até o próximo vídeo. E é assim, gente. É... Eu peço que vocês me desculpem um pouquinho, cara. Eu gosto de brincar, né, manhã? É. E... Quando eu gravo no vídeo de Cleide, eu gosto de estar brincando, de estar dançando, de estar pulando, soltando as minhas graças. Que é assim mesmo, a nossa vida, né? Tem um caixinho ali de orquídea, apresenta aqui. Olha, rapaz. Tá vendo? Tá vendo? Pronto, gente. Vamos encerrando esse vídeo por aqui. Agradecendo a Papai do Céu por mais esse vídeo. E que mãe está oferecendo agora esse pé de orquídea, ela vai botar na promoção. No valor de 180 mil reais. Se cada um de vocês quiser aceitarem, é só chegar aqui e falar com o Severina. É. Né, mãe? E pronto. Aí eu vou dizendo a vocês muito obrigado. Que Deus isso. Abençoe. Fique com Deus. Muito obrigado. Até o próximo vídeo. Um beijão. Pra vocês, um abraço bem forte. Que Deus abençoe. Todo povo do mundo, Deus abençoe. Fique com Deus e muito obrigado. Até o próximo vídeo. Vamos lá, filha, na pegada do vaqueiro. Ei, cantou bom. Tchau. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Que Jesus Cristo abençoe cada um de vocês. Até amanhã. Grandemente. Muito obrigado. Tchau. Beijo.